É o seguinte, o que vai mudar mais vai ser a questão da pontuação. A pontuação passa para 40%. Aliás, 40 pontos. Mas só para aqueles que não tiverem nenhuma pontuação, multa gravíssima. Antes 20, né? Antes era 20. 20 agora vai ser quem cometer até duas ou mais, vai ser 20. Quem cometer somente uma, vai ser 30. 30 pontos. Certo. Então a gente tem ali uma tolerância um pouco maior para o motorista, é isso? Exatamente. É uma tolerância, mas é uma tolerância somente para aqueles motoristas que seguem exatamente a legislação, não com, pelo menos a gravíssima não comete. O que mais, Isaac, além dessa mudança de pontuação da CNH, a gente vai ver mudando a partir do mês que vem? Sim, a questão também do tempo da CNH. A CNH, o vencimento era em 5 anos, que atualmente, agora passa para ser 10 anos, mas para aqueles motoristas até 50 anos. Acima de 50 até 70, 5 anos, que é o mesmo que agora. E acima de 70, 3 anos. Isso é ótimo, né? A gente vai ter aí, é até uma reclamação antiga de motoristas. Você vai ali renovar a carteira, você gasta quase R$300 para fazer isso, né? Exatamente. Então, melhorou bastante. O que vence não é bem a carteira, o que vence são os exames. Por isso que tem essa gradação de idade. Tá certo. Tá, então um aperitivo do que muda a partir do mês que vem no nosso Código de Trânsito Brasileiro, mas a gente vai te ajudando a entender tudo isso muito melhor. Obrigada, Isaac, pela sua presença aqui no nosso programa e fica de olho nisso, hein? Tá.